Olá, evidencialistas de todo o plano terrestre, tudo bom com vocês? Aí sim, meus amigos, nesse vídeo eu quero mostrar algo para vocês aqui. Vocês vão ter que assistir o vídeo até o final para entender, beleza? Então já deixe seu like de apoio aí e bora aqui pro vídeo. Aqui nós temos o maior rio do mundo, né? Um tesouro do Brasil, né? É o maior rio do mundo, tanto o Rio Amazonas, né? Tanto em quantidade de água como também em comprimento, né? O maior rio do mundo, né? Então, você vê que grandes navios passam por ele, né? Tem lugares que, pela perspectiva e densidade atmosférica, você nem vê o outro lado aí, né? De tão largo que ele é em algumas partes, né? Então, é um grande tesouro aí de todo o povo brasileiro, né? Olha só, nós vivemos num paraíso, galera. A gente tem que agradecer por estar vivendo aqui no Brasil, né? A gente vê aí o que acontece em outros lugares pelo mundo. Pois é, né? Então, toda honra e glória aí ao nosso Criador, pelo nosso Brasilzão, né? Vou mostrar outro lugar para vocês. Olha isso aqui, meus amigos. Fica aqui no Rio Grande do Sul, certo? Lá perto de Porto Alegre, né? A capital aqui do Rio Grande do Sul. Então, esta aqui é a enorme Lagoa dos Patos. Para você ter uma ideia, ela tem mais de 200 quilômetros de extensão. Em algumas partes ela chega a ter mais de 60 quilômetros de largura, é muito profunda, é um grande corpo de água, né? E ela desemboca aqui no Atlântico, né? O seu principal afluente é o rio Jacuí, né? O rio Jacuí, deixa eu ver se eu consigo achar ele aqui para vocês. Aqui, ó, o rio Jacuí, né? Então, toda essa água do rio Jacuí vem aqui para o Lago Guaíba e depois desemboca na Lagoa dos Patos, criando aí uma das maiores lagoas do mundo, exatamente, né? Depois nós temos também os três grandes lagos, né, da América do Norte. Vamos aqui agora para a América do Norte, né? O principal deles é o Lago Michigan, né? Bem famoso nos Estados Unidos, né? Tem mais de 500 quilômetros de comprimento, mais de 100 quilômetros de largura, né? É um enorme corpo d'água aí, muito profundo, fica muito bonito no inverno aqui, ele fica todo congelado, né? Depois tem o Lago Superior e o Lago Huron, acho que é assim que eles falam lá, né? Então aí os três grandes lagos da América do Norte, né? Vocês já vão entender onde eu quero chegar mostrando essa grande quantidade de água, né? Agora vamos aqui para uma pequena explicação de como acontece, né, a maré nisso aqui, ó, nessa bola ficcional que existe somente aqui, ó, dentro do computador e também em aqueles globinhos de papelaria, né? Quando você compra lá um para enfeite, quando a gente acreditava nele, né? Peso de papel. Vamos lá então, né? Olha só o que eles dizem, meus amigos. Como que é causado as marés no modelo do globo? As marés são movimentos oceânicos que ocorrem graças à atração gravitacional do Sol e da Lua sobre a água dos mares. Ah, então é assim, ó. Quando a Terra, por exemplo, aqui, né, tá aqui no meio, né, o globinho dele está aqui, daí você tem a Lua de um lado e o Sol do outro. O Sol também gera força gravitacional, puxando as águas dos oceanos, fazendo uma maré. E a Lua também faz maré, né? Pela atração gravitacional, essa teoria é ridícula, né? Mas todo mundo sabe que no modelo do globo, o próprio globo tem mais massa do que a Lua. Como que pode a Lua exercer força sobre uma massa maior? É, né? Mas tudo bem, eles acreditam nisso. Tudo bem, né? Então vamos aqui mostrar uma coisa para vocês, que o globinho é o nosso saco de pancada, né, meus amigos? Vamos lá então, eles nos enganaram, né? Agora eles vão ter que aguentar. Vamos lá então, né? Acontece um grande problema nessa teoria deles aqui. Grande problema, tá, galera? Eles até conseguiram enganar em tempos antigos aí, né? Só que agora tem uma grande tecnologia na mão das pessoas, como celulares, máquinas fotográficas que filmam também grandes distâncias, né? Como por exemplo, a P900, a P1000, né? E olha só esse vídeo aqui, por exemplo, tá, meus amigos? Olha isso aqui. Vamos aqui. Olha aqui. Você tem a Lua, certo? Você tem a Lua
cara tá filmando dentro do avião, um piloto, hein? Já, os pilotos já estão se ligando aí. E você tem o que do outro lado? O sol. Ai, ai, ai. Pois é, né? Terraplanista já entendeu tudo, né? Terraplanista que tá assistindo esse vídeo já entendeu tudo, né? Há muito tempo também, né? Mas é bom a gente dar umas porradas. É treinamento. Porrada no nosso saco de pancada. O Globinho. Não, galera, mas brincadeiras à parte. É, tem muita gente nova chegando no canal. E também a gente precisa acordar que ainda dorme, que acredita que isso aqui, que ele está mostrando aqui embaixo, é uma bola. Pelo amor de Deus, né? Em pleno século XXI, acreditar que a Terra é uma bola giratória? Pois é, mas vamos lá, né? Então você tem o Sol e a Lua acima da Terra aqui, acima do plano terrestre. Quer acreditar que aquilo ali reto é uma bola? Tudo bem. Mas você tem aqui o Sol e a Lua. Meu amigo globista que está assistindo aqui o vídeo. Agora explica como que é possível ter marés, por exemplo, no seu modelo no Japão. Imagine que aqui, ó, você está acima do Brasil, você tem o Sol e a Lua no céu, você está observando os dois. E no Japão, meu amigo, quem é que está causando as marés lá? Quem? Ah, no Japão não tem maré, é quando... Ah, pelo amor de Deus, né? A pergunta que fica, assista esse vídeo aqui, tá? Aonde, quem que está causando as marés nesse momento aqui, ó? Ó, foi gravado um momento aqui, ó. Sol e Lua acima da Terra. Vamos imaginar que aqui é o Brasil, né? Ao antípodo aqui do Brasil no modelo do globo, abaixo, né, fica o Japão no modelo do globo. Quem que tá causando as marés lá? Ou você vai dizer que não é assim, não tem marés, aí não é impossível ter marés lá. Não, mas, meu amigo, maré alta e maré baixa tem todo dia. Todo dia. E aí? Pois é, né? Pois é, né? Você tem isso aqui. Olha só. Você tem isso aqui de explicação, né? Com a Lua no meio, né? É, o Sol de um lado puxando a água do mar. A Lua de outro puxando a água do mar. E quando tá os dois do mesmo lado? Como é que tá a maré aqui? Quem que tá fazendo a maré aqui desse lado? Né? Eu não tô sendo grosseiro do jeito de falar. É que eu sou gaúcho, cara. Desculpa aí. É o nosso jeito de falar aqui do Rio Grande do Sul. A gente fala um pouco mais firme mesmo. É cultura aqui, tá? Mas eu posso ser um pouco mais calmo. Meu amigo, explica aí. Como que vai ter o Sol e a Lua de um lado e tendo marés aqui? Quem que tá criando as marés desse lado do globo quando você tem o Sol e a Lua de um outro lado? Eu não tô tirando onda da cara de quem acredita isso. Eu só quero que as pessoas acordem. Acorda, cara. Você tem que entender a natureza. Você tem que ter uma ótima compreensão do lugar que você vive, da natureza, das coisas que o Criador criou aqui. E se você ler Gênesis, você vai ver que Deus não criou uma bola, não criou um globo. Ele criou um reino aqui. Um reino, um ecossistema maravilhoso para nós. Um ecossistema fechado por um firmamento. Tá tudo ali na palavra do Criador. Se você acredita em Deus, cara, você, obviamente, né, você vai ter a Bíblia como o seu livro de cabeceira, a palavra autorizada de Deus aqui na Terra. Então como é que você acredita nisso? Nessa teoria maluca aqui, criada por falsos cientistas ateus, cara. Muitos deles satanistas. E aí, meu amigo? Hã? O Sol e a Lua e o Sol do mesmo lado. A pergunta que fica, quem tá criando a maré do outro lado aí, do globinho aí, que vocês acreditam que isso aqui embaixo é um globo? Quem que tá criando? Né? Ah, vamos voltar agora aqui, ó. Não terminou o vídeo ainda. Calma! E agora me explica aí, por que não tem marés nos rios? Por que não tem marés nos rios, meus amigos? Hã? Olha só, né? Cadê? Aqui, Lagoa dos Patos. Olha quanta água que é isso, cara. Mais de 200 quilômetros. Várias cidades ficam no caminho dessa lagoa aqui, né? Nas beiras da lagoa aí, digamos assim. Mais de 200 quilômetros, cara. É água pra caramba aqui, velho. Água pra caramba. E Lago Michigan, então. Os três grandes lagos
da América do Norte? Por que que não tem maré, velho? Por que que não tem maré em rio? Sabe qual é a explicação do globo, galera? Não que é pouca água, a maré é imperceptível. Não, não tem maré. Não tem maré alta, maré baixa em rio. Você vai ter maré, por exemplo, aqui na Lagoa dos Patos, o único lugar que você vai ter maré é aqui, ó. É aqui, aonde que ela desemboca no Atlântico. Porque a maré alta do Atlântico vai influenciar nessa entrada dela aqui, ó. Nesse estuário aqui, mais ou menos aqui assim. Aqui você vai ter um pouco de maré influenciada pela água do mar, que o nível que vai aumentar e vai criar uma maré um pouco maior aqui, somente aqui, ó, na entrada da lagoa, nessa comecinho dela aqui, onde ela desemboca aqui. Só perto dessa região aqui, ó. Só pertinho aqui, ó, você vai ter um pouco de maré alta. Né? E daí a resposta pra isso é pouca água. Meu amigo, se é o sol e a lua que estão puxando a água, criando a maré alta, não importa, velho. Não importa se é pouca ou muita água. Tem que criar maré alta também em lagoas, cara. Na teoria de vocês. Mas não cria. Não tem maré alta na Lagoa dos Patos. Não tem. Eu cansei de acampar. Aqui tem um parque ecológico aqui, de Itapuã. Onde é que fica aqui? Agora não vou conseguir achar aqui no mapa. Mas é mais ou menos essa região aqui, ó. Parque ecológico de Itapuã. Cansei de acampar na beira dessa lagoa aí, gigante. Capivara perto, coisa mais linda. Nunca teve maré alta, não tem maré alta aí, velho. Não tem. Você pode pesquisar aí, né? E maré alta nos rios? Não tem também, velho. Você só vai ter maré alta no rio Amazonas, onde ele desemboca no Atlântico também. Cria até a pororoca, porque a força, a água do mar vai entrar pra dentro do rio. Né? Então quer dizer que a suposta atração gravitacional, a gravidade, ela tem uma inteligência ali que ela identifica. Não, esse pouco d'água aqui eu não vou puxar. Eu vou puxar esse montão aqui. Ah, esse pouco d'água aqui eu não vou puxar, não. Ah, esse rio aí, os três grandes lagos, a Lagoa dos Patos, eu não vou puxar, não. Eu vou puxar só a água do mar. Ela consegue identificar onde que tem pouca água e onde tem muita água. Oxi! Era pra ter muita maré alta nos rios, né? Pela lógica da gravidade, né? Mais que no mar, até. Ah, mas porque a água do rio tá em movimento. A água do mar não tá? Tem correnteza fortíssima na água do mar, meu amigo. Nos oceanos e mares. Né? Pois é, né? Fica complicado aí de defender o globinho, né, meu amigo? Complicado, né? E a resposta? Eu sei que você tem uma pergunta aí. Eu sei que você tem uma pergunta pra me fazer, né? Alê, então explica aí as marés altas e baixas na Terra plana, no verdadeiro modelo. Ótima pergunta, meu amigo. E essa resposta você terá hoje, às 10h30 da noite, na nossa famosa live Corujão. Aguardo todos vocês. Aguardo essa resposta também dos defensores do globo. Por que que não tem maré alta em lagos, em rios, e aquela filmagem ali do sol e da lua acima da Terra? Quem que tá criando abaixo da Terra aqui, ó, as marés, no Japão, por exemplo? Né? Então, às 10h30 da noite, nós temos um encontro marcado aqui para nossa live Corujão. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo, inscreva-se no canal se ainda não é inscrito. Estamos juntos e até mais tarde, às 10h30. Valeu!